Fala galerinha, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Aqui é a Promelina e já deixa aquele like. E não é inscrito ainda? Então aperta o botão aqui embaixo, hein? E atendendo a pedidos, hoje vamos ter mais um vídeo sobre as trilhas sonoras das animações. Vimos nos nossos vídeos passados que a profissão de sound designer começou com Jack Foley nos estúdios da Universal, utilizando objetos do dia a dia para dar a melhor experiência de sons para os telespectadores. E essa profissão foi crescendo e hoje todas as grandes produções têm uma equipe produzindo sons para nós. São atores que fazem a dublagem dos sons. Nas animações, além da dublagem da voz dos personagens, nós temos também a dublagem dos sons que estão acontecendo durante todo o filme. Dá só uma olhadinha. E olha só como essa profissão é super antiga, esse filme de 1937. Mais uma produção de 1938, o trailer do Mickey. Os Sete Anões de 1937. Alice no País das Maravilhas. E The Oatmeal. Sem os sons nas animações, seria como o cinema mudo. Ele também é arte, mas às vezes é um pouquinho mais difícil de entender. E quem não gosta daquela música para dar uma emoção no seu filme favorito? Custe o que custar. Por isso, as dublagens das vozes e os sound designers, produtores Foley, são tão importantes para os nossos filmes. No vídeo passado, eu falei sobre aplicativos em que é possível fazer a dublagem. Mas, será que você já tentou fazer com o aplicativo Ambience? Lá tem vários sons de animais, de ambientes, e dá para você criar o seu próprio filme. Dá para testar bastante coisa bacana. Vamos testar? Então peguem as suas câmeras e vamos ao desafio número 1. Filmar uma cena de 1 minutinho. Você pode fazer alguma ação ou ficar parado. Ou você pode filmar uma paisagem ou um lugar. Passo 2. Pegue o aplicativo Ambience e escolha qual vai ser a trilha sonora daquilo que você gravou. Não esqueça de tirar o som original do seu vídeo. E no passo 3, junte tudo, use a sua imaginação. Tenho certeza que você vai descobrir muita coisa legal, hein? Ah, e aqui na descrição vou deixar alguns packs de efeitos sonoros bem divertidos para você poder usar. Beijinhos e até a nossa próxima aula!